Qualquer peça é 10, troco de 10 aqui, ó. Qualquer peça é 10.
Só quando você sabe que eu tô falando da promoção. Olha aí. Então vou pegar minha foto, vamos. A gente não tá com ninguém de Yeah.
Boa tarde. Olhando lá, Martins. Oi, mano, bloco. Ah, vocês já se conhecem tanto? Amigo. É, do outro bloco. De tudo. Parei! Depois eu vou fazer a outra. Você passou não sai nada. Eu vou ficar com vocês. Não, obrigado. É na terça-feira, não vai ser. Eu bebo bico, amigos. Ah, que bom. Aí na terça-feira, todos daqui. Sim, sim, você é da onde? Alemanha. Sim, Alemanha, mas moro na Espanha. Pedi pra ser piada, esse piada não mandou. Primeira vez no carnaval? Sim, primeira vez. Ainda não conheço muito. Lembra do. Tá aqui desde quando? Dois dias mais. Mentira! Tem que ir. Vai ficar até quando? Quinta, tá quinta. A quinta eu vou para São Paulo. Depois São para Paulo, carnaval não é bom. Aqui em Bahia é o ferro. Irmã! Mas é comida? É hambúrguer, igual McDonald's. Igual não, é mais coisa, melhor. Calma aí. Vai aparecer ali. Usamos voz muito, pero que dia.
Camila foi lá? Aqui é Camila. Camila! Thank you.
Aí,
Thank you.
acho engraçado. Não, pra mim. Eu acho que tinha que passar. Thank you.